Olá, tudo bem com você? Obrigada pela sua companhia, seja pela rádio ou TV Novo Tempo e também pelas plataformas digitais. Seja muito bem-vindo à Classe Bíblica Apocalipse Revelações de Esperança. Aqui o pastor Luiz Gonçalves tem sido usado tremendamente por Deus para nos ensinar sobre esse livro da Bíblia cheio de revelações de Cristo para nós. Serão 21 encontros e hoje nós estamos no 7º dia de estudos. Se você perdeu algum desses nossos encontros, não tem problema. Ou se você quiser rever também algum, é só entrar no ntplay.com. Todos os episódios que foram exibidos aqui vão diretamente para lá, ntplay.com. E para você poder acompanhar esse estudo de maneira mais completa, eu vou te oferecer esse guia de estudos, Apocalipse Revelações de Esperança. Esse guia tem o mesmo nome desse programa de TV e rádio, exatamente porque ele contém os 21 estudos que o pastor Luiz está apresentando por aqui. E ele é de graça para você. Se você quiser aprofundar no livro, se aprofundar no livro do Apocalipse, é só pedir agora esse guia de estudos. Ele é um presente dos Anjos da Esperança para você, sem custo nenhum, você não precisa pagar nem pelo envio para sua casa, viu? Peça agora o seu para você poder acompanhar essa série de estudos sobre o Apocalipse com o pastor Luiz Gonçalves, com esse estudo em mãos. Anota aí como ter o seu. Você pode mandar mensagem agora para o nosso WhatsApp, nesse número que aparece aí na sua tela. Anota ou tira uma foto da tela aí para você ter em mãos esse número. Além dele, tem também um número de telefone fixo para você ligar em horário comercial. E eu falo para você agora, 0 operadora 12 21 27 31 21. Anotou? Eu repito para você, 0 operadora 12 21 27 3121. Esse é o telefone da Escola Bíblica da TV Novo Tempo e você pode ligar no horário comercial e quando te atenderem, você diz que você quer estudar o Apocalipse com o pastor Luiz Gonçalves e com esse guia de estudos que eu te ofereço aqui, viu? A gente envia aí para sua casa com todo o carinho do mundo, sem nenhum custo. Quer acompanhar o estudo com o pastor agora, já com esse guia em mãos? Eu tenho uma outra solução para você. Você pode baixar agora a versão digital desse estudo. É só acessar novotempo.com/apocalipse. Anotou? novotempo.com/apocalipse. Ao digitar esse site, você vai ser levado diretamente para o guia de estudos Apocalipse Revelações de Esperança. Você clica nele e já começa a estudar agora mesmo com o seu guia de estudos em mãos. Bom, e falando no pastor Luiz Gonçalves, eu quero convidá-lo para chegar mais perto nesse momento. Pastor, tudo bem? Olá, Darcy. Seja bem-vindo por aqui mais uma vez. Muito obrigado. Tudo bem com você? Graças a Deus e com o senhor. Estamos juntos nessa caminhada. Mas com certeza, né? Classe Bíblica. Bom, eu fiquei feliz da vida porque o pastor falou assim que nós somos uma dupla missionária agora. Eu estou aqui, eis-me aqui. Você recebe? Recebo a bênção. Amém. Olá, meu amigo, olá, minha amiga, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos à nossa Classe Bíblica. Prepare-se porque hoje... Profecia pura, Apocalipse, mil anos de paz, já, em nome de Jesus. Mil anos, e você aí de casa já deve ter percebido que há uma parte bem polêmica entre diferentes grupos de cristãos sobre o livro do Apocalipse. É justamente o tema que o pastor falou aqui, é o tema dos mil anos. Alguns dizem que esses mil anos ocorrem antes da segunda vinda de Jesus, outros falam que eles acontecem depois da segunda vinda. Mas será que faz alguma diferença saber quando esses mil anos ocorrem? Se antes ou depois da segunda vinda de Jesus? É claro que o nosso pastor está aqui, nosso professor também, para nos responder. Faz diferença. Faz? Faz diferença. O fato de você falar que os mil anos vêm antes ou vêm depois muda muita coisa. Porque os mil anos, na verdade, Darcy e amigos, começam exatamente com a volta de Cristo. A partir da volta de Cristo. Começa o milênio. E para que serve então o milênio? Claro que nós vamos explicar hoje durante todo o estudo. Mas já adiantando para você, é o seguinte, respondendo a pergunta da Darcy. É o seguinte, os mil anos são para Deus realizar a segunda fase do juízo com a presença dos salvos no céu. Mil anos também para a terra descansar. E mil anos também para Satanás pensar em todas as bobagens que ele fez. Bom, então se faz realmente a diferença saber quando esses mil anos acontecem, eu e você vamos descobrir hoje, quando será, se antes ou depois da segunda vinda de Jesus. Bom, o pastor já adiantou aqui que é depois, mas ele vai esmiuçar tudo isso aqui para a gente hoje. É isso? É isso mesmo, porque tem muitos detalhes, Darcy, que envolvem esse tema. E são esses detalhes que vão fazer a diferença. E só vai trazer todos os detalhes para a gente hoje. E tem mais uma coisinha, se você me permitir. Claro. Aqui num diálogo rápido. Vamos lá. Você sabe que tem muitos movimentos cristãos
que falam sobre o dispensacionalismo, que é o fato de que no milênio haveria uma segunda chance de salvação. Será? E aí? Só que me responda. Vamos ver. Quer saber? Você que está em casa quer saber? Então fica ligado que já já vamos abrir a palavra de Deus. Já já, depois da gente orar por esse momento, consagrar a nossa vida, a nossa mente, para que a gente possa aprender mais sobre o nosso Deus, sobre o que Ele prometeu, sobre o que Ele revela no livro de Apocalipse. Vamos orar? Exatamente, Dash. Vamos orar agora. Querido Pai Celestial, muito obrigado por esse momento importante em que vamos estudar sobre o milênio. Abençoa esse estudo, os alunos, a cada um de nós, e que o Espírito Santo fale ao nosso coração, que nós possamos perceber claramente o Senhor falando conosco, através da Bíblia. Abençoa também cada um que está ou sozinho ou acompanhado com a família, não importa, mas que cada um seja agora visitado pelo Senhor e abençoado pelo Senhor. Entregamos em tuas mãos estes momentos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigada, pastor. E você aí de casa, aproveita para estar na presença do Senhor, para saber dEle, para aprender dEle, estar preparado para a segunda vinda dEle. Deus o abençoe. Muito obrigado, Darcy. Deus abençoe você também. Amém. E vamos continuar juntos. Com certeza. Nessa caminhada cristã. Isso aí. E você já está preparado, já tem sua Bíblia, já tem sua caneta, já tem seu caderno, tudo preparado. A lição, você já tem esse manual? Se você ainda não tem, peça o seu agora mesmo ou você pode também adquiri-lo eletronicamente. E claro, eu tenho já esse conteúdo aqui dentro da minha Bíblia, por isso eu vou guardar aqui o manual e vou colocar aqui na minha cadeira e vamos com a Bíblia para aprofundar esse assunto e responder as perguntas que a Darcy fez e outras perguntas mais que nós temos aqui na Palavra de Deus. Então agora dá tempo você pegar um telefone, ligar para um amigo, mandar uma mensagem para um amigo e convidar mais pessoas para a nossa classe bíblica. Essa é a maior classe bíblica do Brasil. Nós temos milhares e milhões de pessoas que estão conectadas conosco nessa classe bíblica que realizamos aqui com você. Então eu espero que você nos ajude a chamar mais alunos interessados para esse tema. Prepare o seu coração, aperta o cinto, porque vamos decolar agora num assunto extraordinário que vai emocionar você, que vai abençoar você, que vai te encher da graça de Deus. Os mil anos de paz. Primeira pergunta, esses mil anos são simbólicos ou são literais? Nós entendemos que são literais, porque esses mil anos aparecem em Êxodo 20, exatamente no contexto da volta de Jesus. E para você entender bem esse assunto, nós vamos abrir a palavra de Deus para considerar texto, versos e também o contexto. Vamos abrir a Bíblia primeiro em Apocalipse capítulo 20 e vamos ler os versos 1, 2 e 3. Está aqui. Então vi descer do céu um anjo que tinha na mão a chave do abismo e uma grande corrente. Ele segurou o dragão, a antiga serpente, que é o diabo e Satanás, e o prendeu por mil anos. Lançou-o no abismo, fechou-o e pôs selo sobre ele, para que não mais enganasse as nações, até se completarem os mil anos. Depois disto, é necessário que ele seja solto por pouco tempo. Esse é o texto base para o tema de hoje. Alguns detalhes precisam ser considerados. Eu vou passo a passo, com calma, ajudando você a entender esse assunto. Aqui eu acabei de ler Apocalipse 20, verso 1, e aqui tem um detalhe muito curioso, que fala assim, vi descer do céu um anjo que tinha na mão a chave do abismo, ou no abismo. Esse lançou no abismo, não quer dizer, olha só que texto importantíssimo nós vamos ler agora. João 5, 28 e 29, que fala assim, não vos maravilheis disto, porque vem a hora em que todos que se acham nos túmulos ouvirão a sua voz e sairão. Os que tiverem feito o bem para a ressurreição da vida e os que tiverem praticado o mal para a ressurreição da condenação ou do juízo. Então você percebeu? A Bíblia fala da ressurreição dos justos e dos ímpios. Os justos ressuscitarão na volta de Cristo e os ímpios depois de mil anos. Então vou repetir. O milênio está entre dois grandes acontecimentos. A primeira ressurreição e a segunda. E mais dois acontecimentos, a volta de Cristo e a descida da Cidade Santa. Então vai ser assim, Jesus volta, leva o seu povo para o céu. Os vivos, fiéis, serão transformados e levados. Os fiéis, mortos, serão ressuscitados, transformados e também levados para os céus, na volta de Cristo. Os ímpios ficarão mortos. E os ímpios que estiverem vivos
morrerão na volta de Cristo. De maneira que na volta de Cristo, todos os ímpios ficarão mortos no pó da terra, e todos os justos serão levados para os céus. A partir desse dia, começa então a contagem do milênio. Está claro? E o detalhe é o seguinte: nesse mesmo dia, quando Jesus leva os seus fiéis para os céus e os ímpios ficam mortos, nesse mesmo dia o diabo vai ser preso. Ele e os anjos maus ficarão presos aqui na terra. Só que a prisão dele não é uma prisão literal, com algemas, ou numa penitenciária, ou numa cadeia, ou num quarto fechado. Não, não. A prisão de Satanás é circunstancial. Por quê? Porque não vai ter ninguém aqui na terra. Os justos vão estar no céu e os ímpios estarão mortos. Então o diabo e os anjos maus ficarão aqui soltos do ponto de vista literal, porém presos do ponto de vista circunstancial. Entendeu? Porque o diabo não vai ter ninguém para tentar, uma vez que os justos estarão nos céus e os ímpios no pó da terra. Aí então a prisão de Satanás. Outra coisa importante é a condição da terra, a situação da terra durante o milênio. Isso você precisa entender a partir de agora. A Bíblia fala sobre isso, você já sabe, eu já comentei um pouquinho, mas eu vou abrir a Bíblia agora com você no livro de Jeremias. Jeremias capítulo 4 fala sobre esse assunto. Veja só, Jeremias 4, de 23 a 26, falando da condição da terra durante o milênio. Escuta aí. Olhei para a terra, acompanhando? Olhei para a terra e ei-la sem forma e vazia, para os céus e não tinham luz. Percebeu? A terra sem forma e vazia, olhei para o céu e não tinha luz. Quer dizer, então, que não vai ter luz nem do sol, nem da lua, nem das estrelas, nem luz elétrica, nem lamparina, nem lampião, nem vela, nem fósforo, nem isqueiro, nada, nenhuma luz. O verso 23 fala, a terra sem forma e vazia, estava totalmente vazia, e olhei para os céus e não tinham luz. E o texto continua, 24, fala assim, olhei para os montes e eis que os montes tremiam, e todos os outeiros estremeciam. Vai vendo a situação da terra durante o milênio. Vazio, escuro, montanha tremendo, tudo tremendo, e vem o verso 25. Olhei e eis que não havia homem nenhum. Prestou atenção? Não havia homem nenhum. Por quê? Porque as pessoas fiéis vão estar no céu e as pessoas ímpias vão estar mortas no pó da terra. Então o 25 fala, olhei e não havia homem nenhum. E fala assim, e todas as aves dos céus tinham fugido, até os passarinhos vão fugir. E o verso 26 fala, olhei ainda e eis que a terra fértil era um deserto, e todas as suas cidades estavam derribadas diante do Senhor, diante do furor da sua ira. Você viu que é uma leitura longa, mas é uma leitura contundente, esclarecedora, mostrando a condição da terra durante o milênio. É impressionante isso, você não acha? Bom, o texto bíblico nos faz entender que durante o milênio tudo aqui vai estar vazio e escuro. Essa terra vai estar um monturo durante 1000 anos. E esses 1000 anos têm alguns propósitos. Primeiro, um descanso para a terra. Segundo, um período de reflexão para Satanás. Terceiro, haverá no céu a segunda fase do juízo final. A segunda fase. O juízo final está dividido em 3 fases. A primeira acontece agora, a segunda durante o milênio e a terceira depois do milênio. Então, diante agora dessa compreensão aí, você precisa entender o seguinte, durante o milênio, lá no céu, os salvos vão participar do juízo. Exatamente. Sabe para quê? Para tirar toda e qualquer dúvida, para esclarecer todos os detalhes. Porque no céu, nós vamos ter surpresas. E de repente, ao chegarmos no céu, podemos sentir falta de alguém que nós achamos que deveria estar lá. E esse alguém poderá não estar, então Jesus vai explicar por que essa pessoa não estará. Ou então, você pode encontrar alguém no céu que, na sua opinião, não deveria estar no céu. E Jesus também vai esclarecer para você. O milênio é para ter o juízo de comprovação e para tirar toda e qualquer dúvida sobre qualquer decisão que Deus tomou. 1000 anos, vamos reinar com Cristo e vamos também participar da segunda fase do juízo. Entendeu? Esse é um assunto muito interessante. Existem algumas pessoas que são também cristãs, como nós, que são evangélicas. E estas pessoas aprenderam nas suas igrejas que durante o milênio haverá uma segunda chance. E que durante o milênio as pessoas vão estar vivas na terra para ter uma segunda oportunidade. Escuta isso. Não é verdade, tá?
Não é assim. Então, não pense você que você pode viver uma vida aqui mais ou menos e depois, durante o milênio, vai ter uma segunda chance. Que não vai ter chance nenhuma. As chances são agora. Enquanto você está vivo, claro, enquanto estamos aqui, Deus nos dá várias chances, várias oportunidades. Mas depois que você morrer, acabou. Ou depois que Jesus voltar, acabou. Quando a pessoa morre, ou morre salva, ou morre perdida. E quando Jesus voltar, ou a pessoa estará salva, ou estará perdida. Não haverá outra chance durante o milênio. Se alguém prega que vai ter uma segunda chance, isso é engano, é um engodo. É uma arapuca de Satanás. Tem que tomar cuidado, ok? Enquanto estamos aqui, a graça está disponível, Jesus intercede, Deus vai nos dando muitas chances. Mas vai chegar uma hora que essas chances irão acabar. Por isso, temos que aproveitá-las agora mesmo. Entendeu? Ok, você agora entendeu a condição da Terra e o que vai acontecer no céu durante o milênio. Depois que terminar o milênio, vai descer do céu aqui na Terra uma cidade, a Nova Jerusalém. Você sabia que tem uma cidade no céu? Sabe o que eu estava pensando? Às vezes a gente andando na rua assim, a gente olha para o céu, né? Ou de dia ou de noite, e aquele céu bonito, aquela noite estrelada, aquela lua maravilhosa, ou aquele sol durante o dia maravilhoso. E às vezes a gente não para para pensar. Mas lá no céu tem uma cidade. E essa cidade se chama Nova Jerusalém. De acordo com Apocalipse 21 e 22, é uma cidade feita de ouro puro, construída por Deus. E essa cidade, depois do milênio, vai descer aqui. Vai ser assim, primeiro vai descer Jesus, depois do milênio. Em seguida, a Cidade Santa e os salvos. Quando a Cidade Santa descer aqui, Jesus e a Cidade Santa depois do milênio, então esse planeta que vai ficar escuro por 1000 anos, será iluminado. Entendeu? Pela presença de Jesus, da Santa Cidade e pelo poder de Deus, é claro. Então esse planeta vai ser iluminado de novo depois do milênio. Quando a Cidade Santa descer aqui, então os ímpios ressuscitarão. Veja só o que diz a Bíblia. Apocalipse capítulo 21. Apocalipse capítulo 21, versículo número 1. Opa, vamos direto aqui para Apocalipse 21, verso 1. Abra sua Bíblia comigo. E assim a gente vai ler juntos aqui. 21, verso 1. Fala assim. Vi novo céu e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus, ataviada como noiva adornada para o seu esposo. Percebeu? Então a cidade santa vai descer aqui depois dos 1000 anos. Olha só o que diz agora a palavra de Deus aqui em Apocalipse 20, versículo 6. 20, verso 6. Bem-aventurado e santo é aquele que tem parte na primeira ressurreição. Sobre esses, a segunda morte não tem autoridade. Pelo contrário, serão sacerdotes de Deus e de Cristo e reinarão com ele 1000 anos. Esse texto mostra que vai descer do céu a Nova Jerusalém, a cidade santa, feita de ouro, vai descer aqui, e significa também o verso 6, Apocalipse 20, verso 6, que fala assim, bem-aventurado e santo, aquele que tem parte na primeira ressurreição. Por quê? Porque os que ressuscitarem na volta de Cristo estarão com ele no céu. E os que ressuscitarem depois de 1000 anos, serão condenados e queimados com fogo e enxofre para sempre. Por isso o texto fala, bem-aventurado e santo, quem faz parte da primeira ressurreição. Interessante, não? Atenção, irmão querido, ou irmão Manuel. Irmão Manuel que mora em Brasília. O senhor que mora em Brasília, no sudoeste. Olha só, todos nós estamos sujeitos à morte. E podemos morrer antes da volta de Cristo. O problema não é morrer, o problema é morrer perdido. Porque se você morrer perdido, só vai ressuscitar depois do milênio. Mas se você morrer salvo, ressuscita na volta de Cristo, entendeu? Na primeira ressurreição. Então o grande segredo é se preparar, porque você não sabe quando vai morrer. Então é melhor se preparar e andar com Cristo todos os dias. Esse é o segredo para ter a salvação garantida. É andar com Jesus todos os dias, fazendo a vontade dele. Entendeu, irmão Manuel? É isso aí que precisamos entender e colocar em prática. Agora que você entendeu esse assunto, eu queria ler com você um texto mais de Mateus. Mateus capítulo 25, olha que interessante. Mateus 25,
versículos 31 a 34 e depois o 41. Fala exatamente assim: quando vier o Filho do Homem, na sua majestade, e todos os anjos com ele, então se assentará no trono da sua glória. E todas as nações serão reunidas em sua presença, e ele separará uns dos outros, como o pastor separa dos cabritos as ovelhas, e porá as ovelhas à sua direita, mas os cabritos à sua esquerda. Então dirá o rei aos que estiverem à sua direita: vinde, benditos de meu Pai, entrai na posse do reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. E o verso 41 fala assim: então o rei dirá também aos que estiverem à sua esquerda: apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno, preparado para o diabo e para os seus anjos. Uau! É forte, hein? Isso é forte. É ou não é? Mas olha, eu quero falar uma coisa para a senhora, dona Aparecida. Preste atenção. Uma coisa importante. Quando Jesus descer aqui, depois do milênio, a cidade santa também, todos os ímpios vão ressuscitar. Aí Jesus vai dar a eles a chance de relembrarem os momentos de oportunidades de salvação que Deus lhes deu. E eles vão ver a história da própria vida como se fosse um filme. Cada um vai ver o filme da sua própria vida e ver todos os momentos de oportunidades que Deus deu a cada um deles. Isso vai ser interessante e dramático. Para que ninguém tenha dúvidas sobre a decisão de Deus, para que ninguém duvide nem questione a decisão de Deus, ele vai permitir que cada um veja o filme da própria vida. E depois que verem o filme da própria vida, vai acontecer uma cena extraordinária e emocionante. Sabe qual é? Filipenses 2. Filipenses 2 fala que todo joelho se dobrará diante de Deus. O próprio Satanás vai se curvar e todos vão reconhecer que Deus é justo, é perfeito, e é amor. Então Jesus vai dar a sentença final para os ímpios e vai dizer assim: apartai-vos de mim para o fogo eterno preparado para o diabo e para os seus anjos. Mas em seguida vai ter uma cena emocionante. Jesus vai olhar para os salvos, como eu estou olhando para você agora, vai dar um sorriso maravilhoso, vai abrir os seus braços e vai dizer assim para você, para os salvos: vinde, benditos de meu Pai, recebei por herança o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Entrai na posse do reino, receba a vida eterna. Jesus vai dar as boas-vindas para você. E a partir desse dia, nunca mais haverá pecado, nunca mais haverá mal, nunca mais haverá Satanás, nunca mais doença, nunca mais dor, nunca mais vírus, nunca mais nenhum problema que temos agora. O mal será eliminado para sempre. Deus vai arrancar o mal pela raiz, e não vai ficar nem raiz e nem ramo. E aí vamos ter, finalmente, o tão sonhado prêmio, a tão sonhada vida eterna, um novo céu e uma nova terra. Amém? Louvado seja Deus. Eu estou me preparando para isso e eu imagino que você também. Você quer estar preparado para a vida eterna? Você quer andar com Deus? Você quer servir a Deus? Então chega mais perto. Vem para cá, chega mais perto para eu falar com você algumas palavrinhas antes de terminar e antes de orar. Vem cá, chega mais perto. É o seguinte: é preciso decidir agora. Quem anda com Jesus agora, quem aceita Jesus agora, quem se batiza agora, quem se entrega a Ele agora, está garantindo a salvação. Então, por favor, meu irmão e minha irmã, abra o seu coração agora e entregue a sua vida para Ele. Procure o pastor da Igreja Adventista, procure um amigo Adventista, procure a Igreja Adventista e peça para ser batizado, para que você se prepare para a vida eterna. Está bem? Então, nesse momento, quero te fazer um convite. Quando eu terminar a classe de hoje, eu quero convidar você para participar de um bate-papo ao vivo pelos canais da internet. Tá bom? Eu espero por você. Vamos orar. Querido Pai Celestial, acabamos de tomar uma decisão de estar do lado direito, de aceitar Jesus, de entregar a vida para Ele, de nascer de novo e de ser batizado. Abençoe este homem, esta mulher, este jovem, esta família que ora comigo. Derrama a tua graça sobre cada um deles, em nome de Jesus. Amém. Amém, amém. Que maravilha. Esse tema realmente é extraordinário, né? O que nós acabamos de estudar em Apocalipse, capítulo 20, é realmente um texto poderoso, uma história incrível. Louvado seja Deus por tantas mensagens maravilhosas
da palavra do Senhor. Eu quero abraçar a você que está acompanhando a gente agora pelas redes sociais, esse abraço virtual, mas verdadeiro, sincero, né? É igual chega mais perto. É uma alegria muito grande saber que você está conectado conosco agora em várias plataformas digitais. Assim que recebo o nosso abraço e a nossa gratidão. E agora, prepare o seu coração, prepare-se, porque agora nós vamos entrar em detalhes, tirar algumas dúvidas e vamos aprofundar o tema. E eu estou feliz porque não estou sozinho, estou com você, não é? Mas eu tenho também aqui um grande amigo, um parceiro de missão, de pregação, que é o pastor Herbert Boger. Pastor Boger, boa noite, meu amigo, seja bem-vindo. Pastor Luiz, boa noite a todos os amigos, que alegria estar contigo nessa noite e juntos promovermos aí o curso bíblico do Apocalipse. Já escutamos aí o tema pelos canais da igreja e agora vamos ouvir as perguntas. Mas o tema de hoje, Pastor Luiz, ele tem um título fantástico para os dias que vivemos. Nós temos muitos amigos que estão sofrendo, que estão passando lutas, há desemprego, há pessoas aí que estão em hospitais, familiares que foram sepultados. Uma luta, conflitos aqui em Brasília, nos Estados Unidos, em vários lugares do mundo, não só é uma convulsão social. E quando eu olho o tema de hoje, Pastor Luiz, quando eu olho esse tema aqui no meu manual, eu fico impressionado. 1000 anos de paz. 1000 anos de paz. Nós temos um momento, uma data, um dia e uma hora para terminar com todo o sofrimento. 1000 anos de paz. O que que passa no teu coração, Pastor Luiz, quando você tem essa certeza de pregar essa mensagem que vamos ter 1000 anos de paz? Parece que a gente não consegue entender nesse mundo de tantas lutas o que que é 1000 anos de paz. O que que é um dia de paz, dois, uma semana? 1000 anos de paz. O que que vai no seu coração, Pastor Luiz? Pastor Boger, realmente a Bíblia fala desse milênio, desses 1000 anos, e realmente de fato, porque nós não estaremos no céu, estaremos no céu, não é? E o fato de estarmos no céu significa que não vamos ter mais problemas, nem pecado, nem nada, e finalmente teremos a paz. Mas a grande notícia é que 1000 anos é só para começar, pastor. 1000 anos é só para dar o start, o início. Porque depois do milênio, aí Deus vai nos brindar com um novo céu e uma nova terra, né? Conforme está em Apocalipse, capítulo 21, versículos 1, 2, 3 e 4. Pastor Boger, tem alguma pergunta por aí? Chegou alguma pergunta para você? Eu sei que as redes sociais estão, como diz na gíria, estão bombando, né? Vamos ver o que você Exatamente. Tem por aí. Nós temos muitos amigos conectados, queremos aí abençoar a cada um deles com a nossa oração, como todos os dias temos feito ao final do programa. Muitos pedidos de oração, Pastor Luiz, pessoas que estão aí com realmente com lutas reais, e nós estamos aqui lendo, acompanhando cada uma delas, e tenho a certeza que nós vamos com muito carinho dedicar a oração desse programa a cada um de vocês. Mas, Pastor Luiz, o que acontecerá com os ímpios vivos quando Jesus voltar? Você pregou, mencionou na nossa classe bíblica de hoje, mas Apocalipse 6, 16 e 17 nos dão aí uma resposta. Mas o que acontece com esses ímpios? Domingo passado, o senhor já mencionou algumas coisas, mas alguns que não acompanharam, saiba que vamos ficar aqui até 6 de setembro, todos domingos. Você pode pedir o seu material, acompanhar a gente. Então, mas o que acontece com os ímpios, as pessoas más, não só as pessoas más, mas todo aquele que não aceitou Jesus e a sua verdade? Excelente pergunta, Pastor Boger. Atenção, amigos internautas. Só que eu vou dar uma resposta que vai mexer com você, hein? Vou te dar uma resposta que você não esperava. Porque eu não vou ficar com a resposta óbvia e básica. Nós vamos ampliar essa resposta. De acordo com o texto já citado pelo Pastor Boger, que é Apocalipse 6, 14 a 17, fala no 14 que o céu ele vai se recolher como um pergaminho. O verso 15 fala que os reis da terra, os grandes comandantes, todos esses aí, diz a Bíblia que eles vão se esconder nas cavernas e nos penhascos das montanhas. E o verso 16 fala que eles vão dizer aos montes e aos rochedos: caí sobre nós e escondei-nos do rosto daquele que está sentado no trono. Então, assim, de forma bem objetiva, quando Jesus voltar, nós vamos ter, ou melhor, haverá ímpios
que já estarão mortos. Esses ímpios que já estarão mortos, eles permanecerão mortos. Não serão ressuscitados na volta de Cristo. Só depois do milênio. Ok? Segundo ponto. Quando Jesus voltar, haverá, então, ímpios vivos. Os ímpios vivos irão morrer na volta de Cristo. Eles vão pedir que as montanhas e os rochedos caiam sobre eles e eles realmente morrerão na volta de Cristo. Agora, tem um terceiro elemento, pastor Boga. Há um grupo de ímpios que são aqueles que traspassaram Jesus, Apocalipse 1:7 e Mateus capítulo 26, de 54 em diante. Esses ímpios, esses homens que pegaram no martelo, no prego, fizeram a cruz, pregaram Jesus na cruz, que botaram a mão nessa morte tão, tão impressionante que foi de Jesus, esses ímpios estão mortos. Só que esses vão ressuscitar um pouco antes da volta de Cristo, vão ver Cristo e vão morrer de novo. Então aí está a resposta sobre o que vai acontecer com os ímpios na volta de Cristo. Pastor Luiz, olha só. A nossa amiga Cleonice Nicolac, ela pergunta assim, dá boa noite para nós aqui e tudo mais. Ela pergunta assim, por favor, por que que os perdidos precisam morrer duas vezes? Você mencionou no domingo passado sobre isso, né? Por que eles têm que morrer duas vezes? E alguns até mais do que isso. Então, ela quer saber, antes da volta de Jesus e depois ressuscitam para morrer de novo, mas não seria só suficiente morrer a primeira vez e pronto? Ali já está tudo resolvido, os salvos já estão com Cristo no céu e já morreram, ali já tem a sua condenação para sempre. Por que que existe, então, essas duas ressurreições e essas duas mortes, perdão, para essas pessoas aí? E duas ressurreições também. Pastor, qual o nome dela? O nome dela é Cleonice Nicolac. Ô, Cleonice, muito obrigado por sua pergunta. Acontece o seguinte, é muito simples. Olha o que diz aqui em Romanos 6:23. Porque o salário do pecado é a morte. Que morte é essa daqui? Veja, o salário do pecado é a morte. Essa morte aqui, ô Cleonice, não é a que a gente chama de primeira morte. Essa daqui é a segunda morte. Então, veja, a primeira morte, que todos nós estamos sujeitos a ela, ela não é o salário do pecado, é uma consequência do pecado. Aí morrem justos e morrem ímpios, ok? Porque nós somos todos pecadores, então, consequentemente, vem a morte. Só que quando a Bíblia fala que a morte, o salário do pecado é a morte, fala da morte eterna, entendeu ou não? Eu vou te mostrar aqui na Bíblia, para você entender o que eu estou dizendo aqui. Eu posso citar aqui alguns textos, mas eu vou citar um, Apocalipse 20, versículo 15, que fala assim, ó, e se alguém não foi achado escrito no livro da vida, esse foi lançado para dentro do lago de fogo. Então veja, esse lago de fogo é que é a segunda morte, entendeu? Que é a morte eterna. Então a pessoa que não aceitar a salvação, ela está aceitando a perdição. A pessoa que não aceitar o céu está aceitando, entre aspas, o inferno. A pessoa que não aceita a vida está aceitando a morte, entendeu? A primeira morte não é o salário do pecado, é uma consequência, ok? Por isso que todo mundo vai ressuscitar, tanto os justos quanto os ímpios, para receber a sentença final. E a sentença final vem acompanhada da segunda morte, que é a morte eterna, com fogo e enxofre. Essa morte, ela é uma morte definitiva, que não haverá mais ressurreição para essas pessoas. E entenda, entenda bem, essa morte eterna com fogo e enxofre é que é o salário do pecado para aqueles que não aceitaram Jesus, não se arrependeram, não confessaram e não se converteram. Pastor Boguer. Pastor Luiz, muito obrigado. E na classe bíblica, o senhor mencionou esse aspecto, né? Que realmente vai ser algo muito bonito para um lado e muito desafiador para o outro. Aqueles que estão no céu e quando voltam nesse momento, tem algo muito triste que acontece. Apocalipse 20, verso 8, menciona que todos esses ímpios, ao comando de Satanás, eles vão tentar atacar a cidade. Então, ali vai ser uma comprovação também de que a maldade do coração deles não foi mudada, não foi alterada. Eles realmente... É uma comprovação do que foi visto no céu. Você mencionou na classe bíblica que vai ser como um filme, passando por que estão lá e por que não estão. Então, aqui vamos ter uma comprovação de tudo isso. Mas temos mais perguntas. Nós temos aqui
o Davi Oliveira. Pastor Luiz, Jesus falou que quando estiver próximo do fim, haverá guerras e desastres naturais, mas isso sempre teve no mundo. Antes, da primeira vinda de Jesus, como a gente explica isso tudo? Sempre houveram guerras, sempre tiveram aí, essas convulsões aí no mundo. E como é que a gente explica isso, mostrando que isso é um sinal? Quando a gente percebe que isso é um sinal real, pertinho de Cristo voltar? Excelente pergunta. Nós queremos agradecer essa pergunta. Acontece o seguinte: você precisa entender duas coisas. Realmente as guerras sempre existiram, terremotos também, problemas familiares, problemas de vícios, problemas de infidelidade. Tudo isso existe desde que o pecado entrou no mundo. Porém, a Bíblia, quando ela fala dos últimos dias, ela fala num contexto interessante de Daniel 8, Daniel 9 e Daniel 12. Ou seja, a Bíblia Sagrada diz, em Daniel capítulo 12, que o livro da profecia estaria fechado e selado até o tempo do fim. E quando você vai para Apocalipse 10, você vai encontrar o mesmo livrinho que em Daniel está fechado, você vai encontrá-lo aberto, mostrando com isso que chegaria um tempo em que as pessoas iriam entender melhor a palavra de Deus e as profecias. E esse tempo que começaria a examinar profundamente a Bíblia é o tempo do fim. E esse tempo do fim, de acordo com as profecias, começaria por volta de 1798. Aí começaria o tempo do fim, daí para frente, depois de Cristo. Então, quando a Bíblia fala em Mateus 24 das guerras, dos terremotos, de todos aqui, toda aquela lista de eventos finais, a Bíblia apresenta no contexto do tempo do fim e apresenta numa sucessão. E um volume maior, você entende? Por exemplo, sempre teve terremoto, mas não com o volume que temos tido nos últimos anos. Sempre teve guerra, mas não com o volume que nós temos tido nos últimos anos. Sempre houve problemas familiares, mas não com esse volume que estamos tendo agora. Então, cada dia que passa, cada ano que passa, cada década que passa, as coisas vão aumentando. Mais velozmente as coisas vão acontecendo. Com isso, nós temos a certeza, com base em 2 Timóteo 3, verso 1, com base em Lucas 21, verso 28, que diz assim: quando essas coisas começarem a acontecer, levantai a sua cabeça, porque a vossa redenção se aproxima e porque Jesus estaria bem perto de voltar. Então, o detalhe, pastor Bogen, é o volume desses acontecimentos a partir do tempo do fim, conforme diz a profecia de Daniel. É isso mesmo, pastor Luiz. Se nós fizermos uma análise destes últimos 100 anos da história do mundo, nós vamos perceber o volume que o senhor está mencionando aí é muitas vezes maior a cada década, a cada ano. Próprios filmes que são surgidos aí, há 40 anos atrás, tinha um, dois filmes do fim do mundo. Hoje, todo dia se lança um filme do fim do mundo. Então, veja, o próprio cinema, a própria história revela que essas contrações aí, essas dores de parto vão se aproximando cada vez mais até que chegue o fim, literalmente, e Jesus possa voltar e vivemos com ele com esses 1.000 anos de paz e depois por toda a eternidade. Agora, É verdade, pastor, é verdade. É isso mesmo. Deus seja louvado por tudo isso. nós temos aqui o Janilson Lima Bezerra. Qual é o momento dos salvos para eles serem transformados, então? Quando que eles são transformados? Eu imagino que a pergunta dele tem a ver nesse momento em que Jesus chama para subir na nuvem e eles estão ali prontos e a Bíblia fala que eles serão transformados num abrir e fechar de olhos. Eu imagino, ele não citou o texto, mas eu imagino que a transformação é nesse instante, porque agora é a nossa transformação, ela precisa acontecer todos os dias, a cada minuto, precisamos estar aí conectados com o Senhor. Não é como falamos domingo passado, quando a gente é salvo e está salvo para sempre, ou perdido, perdido para sempre. Não, hoje é o dia de salvação. Por isso nós temos que estar aí conectados com o Senhor a cada momento. Mas eu imagino que ele se refere a esse momento quando Jesus aparece e acontece a transformação de todos nós. Com certeza, pastor Bogue, você já praticamente deu a resposta. Eu só queria citar o texto e fazer um comentário nessa resposta que você tão sabiamente já deu. Olha só, 1 Coríntios capítulo 15, versículos 51 e 52, fala assim: eis que vos digo um mistério, nem todos dormiremos, mas transformados seremos todos. No momento, no abrir e fechar de olhos, ao ressoar da última trombeta, a trombeta soará, e os mortos ressuscitarão incorruptíveis,
e nós seremos transformados. Entenda uma coisa. Veja, a transformação acontece, primeiro acontece na nossa conversão. A transformação primeiro acontece dentro da gente. É o milagre da conversão, também do perdão, também da reconciliação. Quando você aceita Jesus, então essa transformação começa dentro de você e vai também para a parte exterior. A gente muda por dentro e muda por fora, tá certo? Mas você ainda tem a natureza pecaminosa. Então, quando Jesus voltar, os fiéis serão transformados fisicamente, mentalmente, serão transformados literalmente e completamente. Deu para você entender? Aí sim nós seremos perfeitos. Porque, veja, por mais que você fale assim, eu tenho boa saúde, mas veja, por exemplo, o pastor Boger está usando óculos. Por que ele está usando óculos? Porque é normal esse processo da degeneração humana. Eu não estou usando, mas vou usar logo, logo. Não é? Então você vê, aparecem as rugas, o cabelo branco aparece, é ou não é? Ou cai o cabelo, enfim, o pecado está aí. Então essa mudança, essa transformação física, ela ocorrerá na volta de Jesus. Pastor Luiz, agora eu acho que nós vamos começar aí a ter aquele momento polêmico sempre que nós temos aí os domingos, algumas perguntas que nos chegam, e eu queria ver aqui um desafio para você, da Regina Ferreira. Vai devagar, hein? Pode deixar. Por que Satanás não tem o direito de se arrepender como nós hoje? Por que ele não tem esse direito de se arrepender como nós hoje? Ele já teve isso um dia? Excelente pergunta. Olha, deixa eu falar uma coisa para você. Satanás, antes de ser Satanás, ele era um anjo de luz e morava no céu. Quando ele se rebelou contra Deus, Deus deu a ele muitas oportunidades de arrependimento e de conversão, muitas. E ele não quis, não quis, não quis e não quis. Então, hoje, por exemplo, ele já não é mais um anjo de luz, ele é o anjo das trevas. Ele é o inimigo de Deus, o adversário de Deus. Então, Satanás não tem mais nenhuma chance de salvação. Ele está totalmente perdido, ok? Agora, a mesma coisa acontece conosco, tá? Deus está nos dando chance de arrependimento, não está? Todo domingo, todo dia, todo momento, aqui agora, Deus está dando chance de arrependimento para cada um de nós. O problema é que nós, muitas vezes, vamos rejeitando, endurecendo o coração e tal. Vai chegar uma hora que a porta da graça vai fechar para você também, meu amigo. Vai fechar para a senhora, para o senhor, entendeu ou não? Então, cuidado para você não cair no erro de Satanás. Porque Satanás, ele antes de ser Satanás, quando ele começou a se rebelar, Deus deu chances para ele. Ele não quis. E agora Deus está dando chances para mim e para você. Então, vamos aproveitar a chance e não vamos fazer como fez Satanás. Entendeu? Então, o diabo está totalmente perdido. Não há mais chance de salvação para ele. Mas para você e para mim, ainda há. Louvado seja Deus. Excelente, pastor Luiz. Obrigado pela resposta. E nós temos que cuidar realmente porque a brincadeira com o pecado nos leva ao pecado contra o Espírito Santo, que nós podemos estar realmente numa situação parecida com essa, porque nós achamos que fica normal e que estamos aí nos afastando. E realmente esse é um grande risco que todos podemos cometer. Agora, nós temos uma outra pergunta aqui do Rubens Santos. Os ímpios mortos não verão a primeira volta de Jesus? É isso mesmo, pastor? Na verdade... Excelente pergunta. Pode falar, pastor. Pode seguir. Não, vai lá. É isso mesmo. Se eles verão, então, a primeira volta de Jesus. Olha, a Bíblia Sagrada é muito clara. Quando fala que quando Jesus voltar, é Apocalipse 1:7, tá? Apocalipse 1:7. Olha só o que diz aqui. Você já leu, já ouviu aqui, mas a gente tem que sempre ler a Bíblia. Veja, Apocalipse 1:7 fala assim: "Eis que vem com as nuvens, e todo olho o verá, até quantos o traspassaram, e todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele, certamente. Amém." Deixa eu fazer uma pergunta para você. A pessoa que está morta, ela tem olho? Não, não tem. Então, quando a Bíblia fala assim, Jesus vem com as nuvens e todo olho verá, obviamente são os olhos das pessoas vivas. Só que o texto que eu li é tão importante
que ele menciona quais são os ímpios que vão ver Jesus. Não são todos, são alguns. Eu me refiro dos que estão mortos, ok? Dos que já estão mortos. Tem um grupo de ímpios apenas, dos que estão mortos, que vão ressuscitar para ver Jesus. Quem são esses? Conforme diz Apocalipse 7, aqueles que traspassaram Jesus, que mataram Jesus. Os demais ímpios que estão mortos, eles vão permanecer mortos. Só ressuscitarão depois do milênio, ok? Agora, os ímpios vivos, eles vão ver Jesus voltar com uma diferença. As pessoas que são fiéis vão poder olhar para o rosto de Jesus. Os ímpios, não. Os ímpios vão ver que Jesus está voltando, mas não vão conseguir fixar os olhos nele. Por isso que o texto de Apocalipse 6, de 14 a 17, fala assim que os ímpios vão dizer aos montes e aos rochedos: cai sobre nós e esconde-nos do rosto daquele que está sentado no trono. Entendeu? Então os ímpios vivos vão pedir a morte, e os ímpios mortos permanecerão mortos sem ver a primeira vinda de Cristo e só ressuscitarão depois dos 1.000 anos. Excelente, pastor Luiz, muito obrigado. Aí o texto, a Bíblia responde, é muito clara, e a gente tem essa certeza, essa confiança realmente. Agora, uma pergunta que também nós temos aqui. Qual será a atividade das pessoas que estiverem no céu durante 1.000 anos? 1.000 anos. Nós não temos nem ideia da dimensão de o que é 1.000 anos, né? Mas qual vai ser a atividade dessas pessoas no céu? Apocalipse 20, verso 4, tem a resposta, mas o que mais nós podemos aí acrescentar, pastor Luiz, sobre a atividade daqueles que vão estar no céu? Excelente, excelente pergunta, pastor Boger. E nós temos aqui alguns textos para dar a resposta. Eu vou citar dois textos para que a gente possa então explicar para os nossos amigos o que a palavra de Deus então nos diz. Quer ver? 1 Coríntios 6, versículos 2 e 3. Fala assim: ou não sabeis que os santos hão de julgar o mundo? Ora, se o mundo deverá ser julgado por vós, sois acaso indignos de julgar as coisas mínimas? Não sabeis que havemos de julgar os próprios anjos, quanto mais as coisas desta vida? Então veja, está aqui. Aqui diz que durante o milênio nós vamos participar da segunda fase do juízo, é a fase de comprovação. E só para eu ler um outro texto e finalizar a resposta, pastor Boger e amigo internauta, eu quero chamar sua atenção para Apocalipse capítulo 20. Atenção, Apocalipse capítulo 20. Nós vamos aqui para o versículo 5, que fala assim: o 5 e o 6, capítulo 20 de Apocalipse, versículos 5 e 6. Fala assim: o 5: os restantes dos mortos não reviveram até que se completassem os 1.000 anos. Esta é a primeira ressurreição. Aí fala: bem-aventurado e santo é aquele que tem parte na primeira ressurreição. Sobre estes, a segunda morte não tem autoridade. Pelo contrário, atenção, serão sacerdotes de Deus e de Cristo e reinarão com ele 1.000 anos. Pastor Boger e amigos internautas, o julgamento final está dividido em três fases. A primeira fase ocorre agora, que é a fase de investigação. A segunda ocorrerá durante o milênio, que é a fase de comprovação. E a terceira, depois do milênio, que é a fase de execução. Então, os salvos durante o milênio, lá no céu, vão poder tirar suas dúvidas. Por que que essa uma pessoa foi salva e a outra não foi? Por que que fulano de tal que eu achava que não ia, foi? E o outro que eu achava que ia, não foi? Então você vai poder tirar essas dúvidas e comprovar, baseado nos livros que Deus escreve da vida de cada um, você vai comprovar a decisão de Deus. Nós vamos reinar com Cristo, vamos ser sacerdotes de Cristo, vamos participar do juízo e vamos tirar toda e qualquer dúvida durante o milênio. Pastor Luiz, o nosso tempo está acabando e como interessante aí receber os pedidos de oração, as perguntas, e nós temos uma pergunta atrás da outra. Tem, quem sabe nesses minutinhos finais, vamos aí tentar ser bem rápido nas respostas para atender o máximo de amigos que nos mandam as perguntas. Vejam só, o João Anderson Cardoso, ele fala assim: seguindo essa sequência lógica das perguntas que estamos recebendo, voltaremos a morar na Terra depois do milênio? Por que não ficarmos no céu direto? Por que tem que ter essa descida outra vez aqui à Terra, e por que não ficamos direto para sempre no céu?
e por que realmente teremos que voltar para cá? Ok, resposta rápida e objetiva. Apocalipse 21, verso 1 fala: vi novo céu e nova terra. Então haverá um novo céu. Tem o céu lá em cima, mas haverá um novo céu e uma nova terra. Deus vai dar 1000 anos de descanso para essa terra e depois de 1000 anos ele vai restaurar esse planeta e vai transformá-lo num paraíso. E a nova Jerusalém vai descer aqui e vai ser a capital da nova terra. E o trono de Deus vai estar dentro da nova Jerusalém e Deus vai dirigir o universo inteiro a partir do seu trono que estará dentro da nova Jerusalém aqui na terra. Então, você vai continuar no céu para sempre. O detalhe é que você está pensando só no céu lá de cima. Deus está falando de um novo céu e de uma nova terra. E aqui na terra vai ser o novo céu e aqui vai ser a nova terra. Lembra, o novo céu é onde Deus terá o seu trono, dentro da nova Jerusalém. Assim é o que diz a palavra de Deus. Mas fique tranquilo, amigo. Nós vamos viajar pelo universo inteiro. Amém. Amém, amém, amém. Nesses 1000 anos de paz, e a paz reinará para sempre em nosso coração. A Letícia Caroline também ela pergunta o seguinte: antes da porta da graça se fechar, essa porta de oportunidade que nós temos hoje, Satanás vai fingir a volta de Jesus. Nós falamos disso domingo passado também. Como é que nós podemos estar aí protegidos, salvos, seguros aí quanto a esse tema que ele vai estar enganando? Nós falamos domingo passado, eu lembro que o senhor mencionou muito bem, que uma das características é que Jesus não vai tocar. Não vai tocar no solo, não vai caminhar aqui nessa terra. Então, qualquer contrafação de alguém que disse Cristo não vai poder andar sobre a terra. Porque esse vai ser o falso. Jesus fica na nuvem e nós somos levados com Cristo para os ares. Mais alguma contribuição, pastor? Rapidinho, respondendo aqui a Letícia. Claro. Letícia, presta bem atenção. O senhor mencionou um outro texto também. No domingo passado, sobre... acho que Mateus, eu não lembro agora de cabeça exatamente o texto, de que muitos vão dizer que estão aqui, acolá, no Oriente, ali e tal, e não vai atrás disso, porque isso não é verdade. É isso mesmo? É isso mesmo, pastor. Mateus 24, a partir do versículo 27, na verdade um pouco antes, mas do 27 em diante, fala exatamente isso, pastor. Agora, é claro, como é que você pode estar protegido dos enganos de Satanás? É muito simples. Estuda a Bíblia todo dia, ore todo dia, ande com Jesus, que você não será enganado. Exatamente, exatamente. Agora, pastor Luiz, nós temos aí alguns minutinhos finais, e como é que nós podemos aí, nesse momento final da história, alguns dizem aí, e nos comentários nós vimos também, que o batismo, por exemplo, não é o batismo como Jesus foi batizado, não é o batismo literal, mas é um batismo só espiritual. Se eu aceitar Jesus, que é a água da vida, eu posso estar aí seguro, posso estar aí salvo. Isso é aplicado para os dias atuais que vivemos? Pessoas crendo que o batismo é só uma aceitação espiritual de Jesus como sendo a água da vida. É assim mesmo? Ou para estarmos seguros desses 1000 anos de paz, nós também precisamos conhecer mais a Cristo, estudar a Bíblia, aceitar, viver, praticar e também ser batizado como Jesus foi e como a Bíblia ensina? Lito nas águas, sepultado? Sim, pastor Moger. Atenção, amigos internautas. O batismo, ele não é uma coisa assim, simbólica no ponto de vista de que você não precisa entrar na água. Ele tem um simbolismo, é claro, mas você tem que entrar na água e o batismo tem que ser por imersão. Olha o que diz Mateus 3, versículo 16. Diz assim: batizado Jesus, saiu logo da água. Entendeu? Então, se Jesus foi batizado e saiu da água, é porque ele estava dentro da água. Como é que ele vai sair se ele não entrou? Certo? Então, o batismo, ele é literal. Você tem que entrar nas águas, no batistério. E a palavra batismo vem da língua grega, que é baptizo, e que significa imersão. Significa sepultamento. Ok? Então, atenção. O batismo é um dos passos importantíssimos para você ser salvo. Jesus disse: quem crer e for batizado será salvo. Então, irmão, irmã, é preciso ser batizado. E atenção, hein? Prepare-se que nós vamos batizar você, tá bom? Logo, logo. Posso ouvir um amém? Amém, amém, amém. Com certeza, pastor Luiz, poderemos aí ter essa certeza. Nós não temos assim uma clareza
bíblica sobre essa última pergunta, e especialmente no tema do Apocalipse. Mas como é que nós poderíamos responder a Ana Jasmin, que pergunta: quando Jesus voltar, o que acontece com os bebês recém-nascidos, as crianças pequenininhas, e que os pais longe de Deus, que não aceitaram, que não quiseram receber essa graça, não quiseram aceitar a palavra de Jesus, viver conforme a Bíblia, os mandamentos de Deus, esses mandamentos de liberdade que Tiago nos apresenta? O que acontece com esses bebês? Esses bebês. É verdade que antes de qualquer pessoa, de qualquer bebê ser filho de humanos aqui nessa terra, um pai e uma mãe, eles primeiro, e todos nós somos filhos de Deus. Somos filhos de Deus. A salvação, o cuidado, vem do nosso Ele que define tudo isso. Inclusive, alguns podem imaginar quem está salvo, quem está perdido, mas nós não podemos afirmar isso. Apenas Deus é que foi dado condições aí de julgar e definir toda essa questão. Mas todos os bebês, crianças, cada um de nós, primeiramente, nós somos filhos do Pai do Céu, do nosso grande Deus. Mas, Pastor Luiz, o que mais podemos aí ajudar aí a Amanda Jasmin, que é a nossa última pergunta, de darmos dicas práticas, práticas do dia a dia dos nossos amigos que nos assistem, de como viver, nos preparando para os 1.000 anos de paz. Ok, Amanda, obrigado pela pergunta. Talvez você tenha alguma experiência com algum bebê ou conheça alguém que tem alguma experiência assim. Deixa eu te falar uma coisa de forma muito sincera e com base, inclusive, na Bíblia. Deus é justo. Ninguém vai ser salvo por engano e ninguém vai se perder injustamente. Ponha isso na sua cabeça. Veja, as crianças que morreram bem pequenininhas, que são obviamente inocentes, fique tranquila. Essas crianças estão sob os cuidados de Deus. Ok? Deus cuida das crianças, dos jovens e dos adultos e dos idosos também. Fique bem tranquila quanto a isso. Nenhuma criança será deixada. Deus é um Deus de amor, é um Deus de misericórdia, ele sabe todas as coisas. Nós não podemos falar assim, esse vai para o céu, aquele não vai. Esse vai se salvar, aquele não vai. Nós não podemos falar isso. Mas uma coisa eu posso te falar: Deus é justo, Deus é fiel, Deus é amor e Deus sabe o que faz. Por isso eu te diria o seguinte: seja fiel a Deus, ande com Deus, e se você tem um bebezinho que já faleceu, prepare-se, porque na volta de Cristo, o seu bebê vai ser devolvido a você nos seus braços e vai também ter a vida eterna. Pastor Luiz, que maravilha ter essa esperança, essa certeza, semana que vamos viver aqui para frente, com essa confiança que o mal, a tristeza, as guerras e conflitos e doenças vão acabar. Nós temos aí 1 minuto. Que mensagem de confiança, certeza, de preparo para cada amigo que nos assiste, para esta semana fazer nossa parte para um dia estarmos com Cristo no céu? Pastor Boger, hoje o tema foi 1.000 anos de paz. Eu estou lendo aqui meu manual, tá? No, na semana que vem, o tema vai ser sobre a morte. Então, vai tirar dúvida não só da Amanda, como de outras pessoas mais, vão falar sobre a morte. Mas hoje, meus amigos, presta bem atenção numa coisa. Jesus está chamando você para você tomar uma decisão. Uma decisão de se preparar para a volta de Cristo. Você precisa não apenas conhecer a Bíblia, você precisa aceitar o que diz a Bíblia. Tem muitas pessoas que assistem muitos sermões na internet, na TV Novo Tempo, nas igrejas, gostam de estudar, gostam de cantar, gostam de adorar, mas não decide. Entendeu? Não toma uma decisão. Por que você não toma uma decisão? Qual o seu problema? Hoje Deus está chamando você para tomar uma decisão de começar uma vida nova, de nascer de novo, de ser batizado, de ser batizada, entendeu? Você pode mandar uma mensagem para nós agora e pode dizer assim: eu aceito ser batizado, eu aceito me preparar para a volta de Cristo, eu aceito me preparar para passar os 1.000 anos nos céus, eu aceito. Você aceita? Fala para mim, aceita? Muito bem, fala mais alto. Você aceita? Ótimo, parabéns, nota 10. Então escreve para cá e diga: eu aceito. A nossa equipe vai te atender, os pastores vão te atender, as nossas igrejas vão dar uma atenção para você, e assim que as igrejas voltarem a abrir, você vai poder congregar conosco, tá bom? E também vai poder se batizar.
Então é isso, pastor Boga. Eu queria só fazer esse apelo para que cada pessoa pudesse tomar uma decisão, se batizar, se preparar para a breve volta de Cristo Jesus. Amém, amém, amém. Vamos orar então, pastor Luiz? Para pastor Boga, possa vamos abençoar orar. Abençoar cada uma. Sim, o senhor pode orar, abençoar cada a família. Faço sim. Vamos orar então. Querido Pai nosso Deus, nós não podemos aqui mencionar o nome nem os pedidos de cada um daqueles que escreveu aqui nas nossas redes sociais, mas a nossa certeza e confiança é que o Senhor conhece a cada um deles. Nós pedimos que nesse momento o Senhor possa dar paz ao coração de cada um de nossos amigos, dar a certeza que o Senhor ouve a oração de cada um deles, que o Senhor está vendo as lutas e angústias e que o Senhor passou por todas elas também. Por favor, Senhor, encha o nosso coração de confiança, de certeza do seu amor e nos abençoe e nos proteja nessa semana e nos sustente com o seu amor. É o que eu te peço em Cristo Jesus. Amém, Senhor. Amém. Pastor Amém. Luiz, uma feliz Obrigado, semana para você. Para cada amigo que nos assistiu essa noite, que Deus abençoe a todos nós. É verdade, pastor Boga. Um abraço para você também. Obrigado. Tchau para todos, Deus abençoe e até o próximo domingo, se Deus quiser, com o tema, o fim da morte. Tchau, tchau. Tchau, tchau.